Trishta didrome bawa sutoka me bawa supoka yo me bawa anurakto me bawa sarva siddhi me prayat sarva karma sutsame tam shreyam kuruhu ha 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 ho bhagava sarva tataga vajra mame munsa vajra bhava maha samaya sattva Ahum pe eho shude shude yamo shude shude soha ramo shude shude soha lamo shude shude Mo shude shude soha eyam ram lam bam shude shude soha Om muni muni maha shakya muni soha Om ye dharma Om chanam tam che gyule jung te gyu de shin shek pe sung gyula gopa kaim ba ge jung chembo de ke sung ge jung chembo jingi lo ge jung chembo ngodruk sol Ge chon chembe trashi sho. Um dos aspectos importantes, não só nas práticas de purificação, mas dentro do budismo tibetano, eu posso falar com mais clareza, mas acredito no budismo como um todo, e não só no budismo, mas em geral, nas várias tradições espirituais, é que as práticas espirituais que a gente faz, ou seja, as meditações que a gente vai fazer, as recitações, as cerimônias, etc., são passadas de geração em geração. Não é algo que hoje a gente vai aqui e sai inventando que a gente vai fazer a nova prática de purificação, sei lá, chamar o nome que quiser e vamos inventar uma nova forma de fazer isso, porque podemos até ter alguma nova forma que adaptamos tudo, porém sempre mantemos aquelas que são transmitidas, né? Isso tem um poder especial, né? Se diz que as práticas que a gente segue, no momento no qual a gente segue uma prática, que ela vem através de uma linhagem ininterrupta, de uma transmissão de coração a coração, de mestre a discípulo, até chegar a nós, isso tem um poder especial também. Okay? E se a gente for observar, em todas as tradições religiosas, eu não posso dizer todas porque o meu conhecimento não é tão vasto assim, mas do que eu vejo, existe uma importância muito grande que é dada para a transmissão
das técnicas e dos instrumentos, como as cerimônias e as meditações, as preces, etc. Não é que a cada 10 anos se inventam coisas novas. Existe uma continuidade que é dada para isso, e isso dá uma força especial para aquilo que é feito também, né? Então, dentro do budismo tibetano se diz que aquilo, as práticas às quais nós não tivermos uma transmissão, dificilmente poderemos ter as realizações através dessas mesmas práticas. Eu quero dizer que o poder daquilo que a gente faz não está apenas no aspecto técnico, mas está também na força com a qual a gente recebe aquilo. Por isso que é dada uma importância muito grande para os mestres que tenham a transmissão da linhagem, que tenham a experiência profunda e que possam nos transmitir isso. É interessante a gente ver, por exemplo, em vários lugares no Tibete, quando vêm os mestres importantes, o mestre importante, ele não vem lá para ficar dando muita explicação e fazer toda a parte. É como se fosse o médico que só vai dar o nó na parte lá do coração, na parte final da cirurgia. Eu já tenho aqui, obrigado. É só que vai fazer a parte final, né? Mas a mais importante. Então, é comum, por exemplo, convidar um mestre importante e no final vai pedir para ele dar as transmissões, porque depois a parte de explicar é fácil. Explicar é o mais simples. Entender é o mais simples. O mais difícil é poder transmitir tendo a experiência, tendo a conexão e poder ter essa capacidade de transmissão dessa maneira. Isso é o mais importante, né? Então, por um lado, fico muito feliz, como eu disse antes, que Lama Ganchen está vindo, porque ele é o nosso, que a gente chama de detentor da nossa linhagem, é o nosso mestre, como a raiz através do qual o Dharma chegou para todos nós, e é uma das poucas pessoas que eu conheço ainda hoje que tem a capacidade, a preparação em todos os níveis para poder estar transmitindo. Então isso é algo muito especial que a gente tem aí também, e a gente vem através dessa linhagem, a gente vem através disso. E da mesma forma, as práticas que a gente tem, aquilo que a gente transmite aqui, tem esse mesmo poder, no sentido que a condição para que alguém possa transmitir é que esse alguém tenha recebido a transmissão de alguém que, por sua vez, recebeu dentro de uma linhagem ininterrupta. Essa é a principal condição necessária. Depois, é claro, se a pessoa que vai transmitir tem fé, conhecimento, experiência e realizações, muito melhor, né? Mas, por exemplo, no Tibete, ocorreu uma época no qual as transmissões de uma certa prática, na verdade de um texto, bem cumprido, tinha se perdido. E a única pessoa em toda aquela região que tinha recebido aquela transmissão e que poderia, pois então, repassá-la, era uma senhora bem velhinha e já quase praticamente cega e quase surda. Então o que aconteceu é que tinha essa senhora que ela tinha uma dificuldade enorme para escutar, ainda maior para ver. E ela era a única pessoa que tinha recebido a transmissão desses textos tão importantes. Para que essa transmissão se mantivesse em vida, e eles não tinham a possibilidade de convidar ninguém de outro lugar que tivesse a transmissão para vir, para passar ela, alguns monges na época organizaram um grupo de monges, que tinha a capacidade depois de transmitir de novo, junto com essa senhora. Aí o que acontecia? Ela não conseguia ler, porque ela não via direito, né? E como que você vai dar a transmissão de um texto sem poder ler? Um falava no ouvido dela e ela repetia e as pessoas escutavam. Só que ela era um pouco surda também. Então, imaginem o tempo que foi necessário, e ela já era mais velha, então não é que ela tinha lá 12 horas por dia. Tem uma hora que cansava, que não segurava mais, etc. Passaram meses e meses nesse processo até conseguir a transmissão completa disso. Para quê? Para não perder a transmissão ininterrupta. Ok? Então, por um lado, aqui no Centro de Dharma e nos outros centros que temos aqui no Brasil também, em outros lugares,
O fato de termos pessoas que vão estar guiando as práticas, né, os coordenadores das práticas, que vão estar guiando as práticas, fazendo os cursos também, não deixa de ter uma função de transmissão, pois são pessoas que receberam, por sua vez, essas transmissões, que têm alguma experiência em relação a isso, essas práticas, e estão aqui de coração para poder compartilhar. Ok? Então isso é importante também. Isso para dizer que essa transmissão ininterrupta, ela é essencial, fundamental. Né? Uma vez eu estava conversando sobre isso com um grande músico, e é um compositor, e ele estava num jantar, na verdade, eu fui ver um concerto dele, isso na Itália, ele não é italiano, mas eu fui ver um concerto dele, e no final, depois do concerto, a gente foi jantar juntos, ele e o maestro dele, e foi um momento super especial para mim, porque eu tenho não só uma grande admiração pela música dele, mas tem uma conexão forte enquanto ele segue o budismo na mesma linhagem que a gente, né? E conversando sobre a linhagem naquele momento, ele comentou comigo falando, não, é como na música, né? E entre ele e esse maestro, eles falando, não, mas por exemplo, aí eles falaram um exemplo, quando você vê uma pessoa tocando a flauta, ele fez o exemplo, de acordo com a forma como ela toca, você sabe qual é a linhagem dela. Você vai entender se ela estudou flauta com aquele mestre ou com aquele outro, ou com esse e aquele, na forma dela de tocar, ela traz aquilo junto com ela. E dá para ver isso também. Né? Então ele estava fazendo essa comparação, como que na música a gente tem o conhecimento, ele é passado esse conceito de linhagem também. Isso no Dharma é extremamente importante. É extremamente importante. A transmissão, ela não é apenas técnica. É por isso que a tecnologia, ela é super importante. Eu fico extremamente feliz hoje em dia de poder estar compartilhando os ensinamentos com pessoas que não podem estar fisicamente presentes através da internet. Porém, é muito importante a conexão e a transmissão de coração a coração e estar juntos. Nada pode substituir isso. Né? E é uma coisa que eu sinto hoje em dia na nossa cultura, que cada vez mais a gente tem perdido um pouco isso, né? Ou seja, a gente vai fazer tudo quanto é tipo de curso online, por um lado ótimo, por um outro lado o contato humano acaba se perdendo, porque quando a gente transmite, não é só conceitos, existe energia que a gente coloca, ok? É claro que existe um aspecto que também é delicado, mas ele não deixa de ser presente, que distância física na realidade, ela não é determinante. O que é importante é que quem transmita esteja consciência de quem está recebendo, e quem está recebendo tenha consciência de estar recebendo também ao mesmo tempo. Né? Então, mesmo através do streaming, por exemplo, na realidade, tendo a intenção de estar chegando a cada uma das pessoas e tendo consciência disso, etc., isso faz com que exista uma conexão que vai além apenas da informação técnica que se recebe. Ok? Porém, é quase mais valioso aquilo que a gente recebe de forma não verbal do que aquilo que a gente recebe de forma verbal, técnica. E nisso, as transmissões são importantes, o contato que a gente tem de coração a coração, a experiência que a gente vive junto, tudo isso são aspectos muito, muito importantes. E eu me lembro uma vez que eu estava no Tibete, alguns anos atrás, e houveram alguns monges pedindo para que eu fosse no monastério deles dar alguns ensinamentos. E eu falei, para quê? Vocês têm tantas pessoas aqui com tanto conhecimento melhor do que o meu? Né? Porque eu estou aqui com vocês, porque seguindo o provérbio tibetano, em terra de cegos, quem tem um olho é rei. No sentido que o meu conhecimento e experiência dentro do próprio budismo não é entre os mais altos que existem. Mas eu estou aqui compartilhando o pouco que eu tenho da melhor maneira que eu posso. Eu acredito que
isso acaba trazendo o seu benefício, tendo a sua função. Né? Mas, por exemplo, um lugar, vai no monastério de Tashilumpo, onde eu vou estudar. É tanta gente com tanta experiência, com tanto conhecimento, que é uma maravilha ser um dos tantos alunos. É uma sensação muito boa para mim, pessoalmente. Mas quando me pediram para ir nesse monastério, então, para que eu fosse transmitir, ensinar algo, eu falei, mas olha, tem tanta gente. E outra coisa, eu estou acostumado a ensinar para o ocidental. Monge tibetano tem outro jeito de raciocinar, não é isso, tal, etc. Aí insistiram e falaram, não, mas a razão pela qual a gente pede é porque você vem de uma linhagem ininterrupta, pura, e a gente quer se conectar com essa linhagem. Não é pelo conteúdo do que vai ser dito. É para se conectar com essa linhagem pelo respeito e fé que eles têm em Lama Ganchen. E pelo respeito e fé que eles têm em Trichin Rinpoche, mestre de Lama Ganchen, criando essa conexão ininterrupta. Então, isso é um ponto que, na verdade, é super importante da gente estar tendo ciência dessa transmissão que ocorre também. Por isso que eu queria isso para dizer que a prática que a gente vai estar fazendo agora, que está nesse livro, Práticas de Purificação, que a gente fez alguns anos atrás aí, para colocamos três práticas juntas que a gente vai fazer agora, são três práticas que têm sido feitas pelos mestres do passado por séculos e séculos e séculos. Lama Tsongkhapa, fundador da nossa tradição, pai da nossa linhagem, um dos principais mestres que existiu dentro da história do budismo, essa primeira prece, essas duas práticas, mas a primeira prática admitindo abertamente as quedas morais aos 35 Budas, é uma prática que ele restou, não me lembro mais, eu sempre, como eu digo, eu tenho pouca memória para os números, mas ele restou algumas milhões de vezes. Né? Então, é uma prática que ele fez várias e várias vezes, e foi essa uma das práticas principais através da qual ele fez o processo de purificação dele também. A prática de Vajrasattva é outra. E o Puja do Fogo de Vajradaka, chuva permitindo, é uma prática que ela, na verdade, ela é feita, por exemplo, Atisha, grande mestre do budismo, ele fazia todos os dias. Tem o meu mestre no Tibete, o Abade de Tashilumpo, Kajen Losampun Sorimpuchi, ele faz todos os dias a prática de Vajradaka. E não é que tem que fazer fogueira. É um pequeno negocinho de... Faz normalmente com... Eles têm... É um... Como se diz? Um recipiente onde coloca carvão. No Tibete é fácil porque o fogão é a lenha, né? Então vai lá, pega um pouquinho de carvão quente, coloca dentro e faz o puja lá dentro, pequenininho e tal. E onde tem até uma estátua do Vajradaka em cima, aí você tira a estátua, coloca do lado, joga, depois fecha, né? Então não é que tem que ser o puja de fogo, fazer a grande fogueira, a festa junina, não é isso. É o fato, a gente pode, o fato é ser o fogo, pode ser pequeno, não é que tem que ser um grande fogo necessariamente, tá? Por isso eu até disse antes, se a chuva persistir, a gente pode até tentar de fazer o puja de fogo com um fogo pequenininho, sem ter que ser um grande fogo também em algum espaço coberto. Vamos ver se vamos... Coisas técnicas a gente vê depois. Mas mesmo assim eu vou transmitir a prática e vou explicar ela independentemente, ok? Então, eu gostaria de dar a transmissão dessas três práticas, lembrando que são práticas que são feitas dentro da nossa linhagem por séculos e séculos, por mestres que continuam fazendo essa prática. Da mesma forma que nem a gente hoje de manhã, quando a gente gerou o compromisso, que naquilo quando a gente tomou o voto, a gente disse, assim como os bodhisattvas do passado no seu caminho espiritual admitiram abertamente seus próprios erros e se comprometeram de não repeti-los mais, assim hoje eu também me comprometo, admito abertamente meus erros e me comprometo de não fazer isso ou aquilo, qual que foi o nosso próprio compromisso. Da mesma maneira, a gente se coloca também dizendo, assim como os mestres do passado purificaram as próprias negatividades com sucesso, através da prática dos 35 Budas, da prática de Vajrasattva, da prática do purificação do puja de fogo de Vajradaka, assim hoje eu também irei fazer. A gente segue um caminho que, por sua vez, é um caminho que ele já foi traçado
É um caminho novo, não é um caminho novo que ninguém testou, que ninguém viu. É um caminho que já foi traçado, que já foi visto, que já foi testado. Então a gente tem essa certeza. Por isso a gente, é importante, se diz que nas práticas de purificação, é importante no final, a gente, quando termina a prática, a gente ter essa sensação de dizer, purificou. Ter essa nossa certeza também, não ficar na dúvida, ah, será que foi, será que não foi, quanto que foi, será que tem um termômetro para ver quanto purificou? Não é isso. A gente poder ter essa certeza com a gente mesmo. E uma das coisas que nos traz a certeza é o fato de a gente estar usando um método válido, que foi validado e usado por séculos por pessoas extremamente realizadas e que chegou até nós de uma forma ininterrupta. Da mesma forma como eles receberam, a gente recebe hoje aqui também. Então isso é muito importante para a gente ter essa consciência, ok? Porque senão algumas vezes existe uma atitude que é um pouco como falar, ah, não, nós nos tempos modernos no Ocidente, nós somos praticantes café com leite. No sentido que, ah não, aquilo era para os mestres no Tibete, os grandes lamas, os grandes praticantes, os yogis. Eles sim podiam purificar a gente, hoje faz de conta. Será que vai purificar de verdade? Não vai. Isso está errado. Nós temos hoje os mesmos recursos que eles tinham naquela época. O que nós precisamos é acreditar, colocar a energia, colocar o nosso esforço e praticar com constância. Isso sim. Né? Se a gente pega os grandes mestres da nossa linhagem, Paponka Rinpoche, por exemplo, ele, desde que entrou no monastério, nunca faltou em um pujo, ou melhor, ele faltou em uma só atividade religiosa do monastério, em todos os anos que ele ficou lá, que foi uma vez que a mãe dele estava doente e ele teve que ajudar a mãe dele. Caso contrário, podia estar com febre, podia estar com sono, podia estar com o que for, não era razão para ele não fazer aquilo que era o compromisso dele. Né? Então, assim, o que eu quero dizer é que se a gente olha na nossa história, sempre foi colocado um grande esforço, uma grande dedicação pelos grandes mestres que tiveram, por aqueles que tiveram realizações. Então, isso é aquilo que a gente tem todas as mesmas possibilidades. O que depende de nós é o quanto que a gente usa elas ou não. Ok? Eu gostaria agora primeiro de dar a transmissão dessas três práticas para vocês. Eu vou dar a transmissão em tibetano, porque eu recebi em tibetano. Depois a gente vai estar fazendo elas em português juntos também. Ok? Então, enquanto eu vou estar fazendo a transmissão, o que cada um a gente pode estar imaginando, a gente visualiza, então, que acima, no topo da minha cabeça, se encontra o meu guru, Lama Ganchen Rinpoche. Acima dele, o mestre dele, Kyabche Trichan Rinpoche. Acima de Trichan Rinpoche, Kyabche Paponka Rinpoche. Acima de Kyabche Paponka Rinpoche, Kyabche Thakur Rinpoche. E assim por diante, um mestre acima do outro, até chegar a Lama Tsongkhapa. Depois passamos por Atisha, por Shantideva, por Nagarjuna, até chegar a Buda Shakyamuni. Ok? Claro que para a maioria de nós é difícil a gente poder imaginar todos esses mestres, mas a gente imagina como se fosse um fluxo de luz que vem passando de um mestre ao outro, começando por Buda Shakyamuni, que vem ao meu coração, e do meu coração vai ao coração de cada um de vocês. Ok? É possível imaginar que sai da minha boca, entra pela boca de vocês e se estabelece no coração, ou que entra diretamente no coração. Imaginar que os raios de luz, eles têm a vibração do som daquilo que está sendo transmitido, ao mesmo tempo também. Okay? Então se diz que quando a gente recebe uma transmissão, a gente recebe algo físico que depois fica conosco. E que depois a gente é empoderado a usar depois também. Ok? Então, fazer a transmissão agora. A transmissão na prática completa. Começando pelas preliminares, tá bom? Vocês não precisam recitar, eu vou recitar rapidamente tudo. Quando a gente recebe uma transmissão, normalmente a gente tem que fazer o pedido por ela também, para se conectar com isso, por isso fazemos oferenda do mandala. Sashi pegi chushi medo tari ravlin shini de genbadi sange shindo migde uargi.
Prakunam dashin la che parayesho Yedam guru ranamandrala kamniryat. Geramos a motivação pela qual queremos receber essa transmissão, que é nesse caso para que nós possamos praticar as práticas de purificação através de uma linhagem ininterrupta, para poder assim purificar nossas negatividades, desenvolver nossas qualidades, acumular méritos, para poder atingir a iluminação, sair do samsara, atingir a iluminação o quanto antes para o benefício de todos os seres. Sangue che danso ge che nam la chanjo bardo dani kevso che da ge jin so ge be sona drola pinchre sangue druparash sangue che danso ge che nam la chanjo bardo dani kevso che da ge jin so ge be sona ge drola pinchre sangue druparash Sangue chodan soge chonamla jancho pardo dani kevsochi dagi chushe gibe sonamgi Druparasho Namo Gurubhye Namo Buddhaya Namo Dharmaya Namo Sanghaya Sanghe chodan soge chonamla jancho pardo dani kevsochi dagi chushe gibe sonamgi Rula penche sanghe rupacha samche tamche dewa dante vekki dante murke che samche tamche dunghe dante dunghe kiki dante rupa kyo che samche tamche dunghe mebe dewa dante mireo Sashi peki chushime turan rishin dike mati sange shindu mide warki drogo nam dashin la chobra shoyitam guru la mandala kam niri ataya mi lama kiva shake tu pala chasala chota kezo chobra jingye lau tu so omuni muni mamuni shakya muni so ha lo sangya wa kungi eshin chik tu trimi kenta dime sarap shangya unga kato rutu trinchen la me shabla sava deoma guru vajadara sumati muni sumati kena shasana dara samura shri barra sarva siddhi hum hum lo jo sambo pa kiro shibato jitim piri leo da peki rolo samete pache pande la me shabla sava deoma guru vajadara sumati muni chasana karmata vratana shri barra barra samanya sarva siddhi hum pa kyu ke kudana kilu pa kyu que son andaki apa kyu ke tudanda ki ten yerme chikdu jingelo ma kyu ke kudanda gelo ma kyu ke son andaki ama kyu ke tudanda ki ten yerme chikdu jingelo tu ta tu la ma la kyu jo san ge la kyu jo chu la kyu jo ge n de la kyu jo ten ba chum den de de shin she ba ra chum ba yan da ba zo ba sang ge pe kya wa she ge tu ba la cha ze Deixin Sheba Dorje Nimbo Rabdu John Bala Chazelo, Deixin Sheba Rinchen Vertula Chaz, Deixin Sheba Luwangi Gabula Chazelo, Deixin Sheba Pawla Chaz, Deixin Sheba Pawdela Chazelo, Deixin Sheba Pegela Chazelo, Deixin Sheba Rinchen Mela Chazelo, Deixin Sheba Rinchen Dawla Chaz, Deixin Sheba Tomatunyala Chazelo, Deixin Sheba Rinchen Dawla Chazelo, Deixin Sheba Timame Bala Chaz, Deixin Sheba Pejela Chazelo, Deixin Sheba Tambala Chazelo, Deixin Sheba Tambejela Chaz, Deixin Sheba Chula La Chazelo, Deixin Sheba Chulela La Chazelo, Deixin Sheba Pesan La Chaz, Deixin Sheba Sendepela Chazelo, Deixin Sheba Sijitayela Chazelo, Deixin Sheba Vepela Chaz, Deixin Sheba Nyang Mepela Chazelo, Deixin Sheba Simikipula Chazelo, Deixin Sheba Metopela Chazelo, Deixin Sheba Vese Number Robin, Umbar Kimbala Chazelo. Deixin Sheba Peme Vese Number Robin, Umbar Kimbala Chazelo, Deixin Sheba Nobe Pela Chaz. Deixin Sheba Trimbe Pela Chazelo, Deixin Sheba Trimbe Shindu Yonra La Chazelo, Deixin Sheba Wamboto Ki Gyan Tsengi Gyabo La Chaz, Deixin Sheba Number Do Number Nembe Pela Chazelo, Deixin Sheba Shindu Number Gyabo La Chazelo, Deixin Sheba Nembe Pela, Deixin Sheba Nembe Shebe Pela Chazelo, Deixin Sheba Kunena, Deixin Sheba Kunena Wa Kube Pela Chazelo, Deixin Sheba Rinche Pema Number Nembe La Chazelo, Deixin Sheba Drachomba Yan Dabra Zobe Sange Rimbo Chetan Pema Rabdu Shubar, Rabdu Shubar Rivangi Gyabo La Chazelo, Dedala Zobe Chocho Chitengi Kam Tam Che, Deixin Sheba Drachomba Chumba yan da bra zobe sange chumden de kan chin ye chi shut so shin shebe sange chumden de da tam che da la gon su som
Dagi ke wa dida ke wa toma ma de ke wa toma da tama ma chi ba ne tama ma chi be korwa na korwa ke ne tam che to dibe mi ge wele ge ba dang ge te wa dang ge ba la je to ira wa je den ge koran ge den ge kora chu chu ge den ge kora ba ro du che ba dan ro ba la je to ira wa tama je bang ele ge ba dang ge te wa dang ge ba la je to ira wa mi ge wa chu ele ge la mi anda bar la wa la che ba dan chu te wa dan chu ba la je to ira wa le ge je ba kang ge tem ne da sem je nyawar do che wa tu do ke wa tu do ke ne su che wa ida yu tu Yeda, Yutu Kewa, Yutakov Tokyo, Yutakov to Lalur Kewa, Latserimbo Nezu Kewa, Nezu Kewa, Wamu Mazamar Kirwa, Tawalo Barzimber Kirwa, Sange, Sange, Jumala Neva Migibe, Migibra Gurweg, O Migibra Gurwe, Legi, Legi, Driba, Kan, Legi, Driba, Kan, Lapa, Dedatam Jasange Chumendegi, Sange, Chumende, Yeshu Kuba, Gentu Kuba, Bando Kuba, Tema Kuba, Kempasiba, Dedak Cheng Arto, Shaso, Michabo, Mibeto, Lenche, Kan, Dombra Gilaso. Sange chumne de de da tam je dala konzo zo da ki kewa di da kewa to ma ta ma chi ba ne korwa na korwa ki ne shenda to jim be ta n tun ro ki ne su gyur ba la se kam chik sam jim be gewe tsa wa kan la ba dan da ki tsurni sum be gewe tsa wa kan la ba dan da ki tsam ra je be tsam ra che ba la ne be gewe tsa wa kan la ba dan da ki sum je yon sum me par ki be gewe tsa wa kan la ba dan ki da ki e chun chu chu to sim ki be gewe tsa wa kan la ba dan da ki la na me be ye she ki gewe tsa wa kan la ba dan kan la ba di da tam je chik tu dum shi dum de do ne la na ma chi ba dan kona ya kuma Kona machibada kome a kome koma lame yala mar yon sungo wala name bayan dabar tobe janju do yon sungo war gewo jidra debe sange chune de namgi yon sungo wada ngo yon sungo wada jidra ma jome sange chune de namgi yon sungo war gyurwa da jidra tada shube sange chune de namgi yon sungo war gyurwa ngo ngo war zeba tishin tu da ge kya yon sungo war gewo Deba tamjeni sotorsha sanam tamjela ni jezo irango sange tamjela ni kushin so ade so dagela na mebe ye shiki jo damba to porkyor mi jo kya khanda da da jo badan khanda debe da da de jika ma jo yonde ngaba ta ye gezo dragon la tamil tal me jar wa gide ke zun ye wara che wo kha ya ye ge nam zon te lu ge le ni nam zon ba nam ba so nga ge nga ge nam ba shi da ni mi ge chu bo so zro sha to ma me ne ta de mi ge chu da sa me nga sim ni nyo mo wang gyur pe di ba tam je so zro Same nga bo da ge di ba nang kang ge mi she wang ge che ba ten yang tung wa sha ba di je pe nyur de ma lo yon so chang wa ra shom Wanche ke ke kale de da ni je pe je do ne ke la ke su je ba ge je ba nyur do se do so tu a tu son wang ge go som di pe le mi ge chu dan same nye ba so so tar dan ge se ri zing ge la su nyam ba tam che to lo sha Dorje Sembe Gomde Ni Kujosona Kevzu Drozum Jandamja Daki Droja Janjune La Kuparke Janjune Zemni Yanda Ke Ramki Chiva Pamle Pe Mata Ale Tavi King Gorge Ten Hun Le Dori Semba Karbo Tse Nga Ba Tivla Hun Ge Semba Tlewe Se Tro Du Yon So Gyur Ba Dorje Semba Kudu Karbo Shi Chi Chani Ke Dorje Dan Rib Zimba Yum Dori Nima Ka Mo Shi Chi Chani Ke Triko Dan Tue Ba Zimba Kyu Ba Niga antarge nasa darm jege naso be gemba yavdosh kirungi shubha teye tu karadawe tendo hun yeka telewe se tu randre yeshe ba chenra sa humba ho nisu me bargiyo lane tuke hun lewe se tu wange lanam chen deshin shibatam jege dilangon para wangkur tu so she swadabe tena ki yeshe ki tu zika humma toni omo sarvata da kata bishin kate samaya shiriya she tu jo she wangkur yeshe ki tu zika mi kyo be u gemba ra kyur chom den de dure sen ba ta sa tam jege dik de da tam ze nyam cha tam che chan shen da pra ze tu Shes wa tabe duke unle wese chwa sim chen tam che ki di dhe cha sange sen che la nye pe che pa pe tenu ki yun ten ki we ki nam pra duke hun la tim pe si chi dan tu du pun sun so pra kyur Un vajra sata samaya manu palaya vajra sata tinu pa dhe riro me bawa su do kai me bawa su bo kai me bawa an rakta me bawa sarva siddhi me pra yasam Sarva karma sita me sita mshiriya kuru hun ha ha ho bhagama sarva tata kata vajra ma me muta vajra pa ma samaya sattva ahun pe Dani mishe mba ye tam zile ni gashinya lama gombo kevdo che tsovo dorje zimba che tuje chimbo dani che tsovo jove tso la da kev che dorje zimbe sheni reki po kyo ki dikri dan tam zi nyam cha tam che chan shin da ko she son e rang la timbe rangi gosun dorje zimbe kusun tu yer mi che brai kyur chovo dorje kandro ki jense nim Kebra, masimje tamje ke tondo nyuro nyuro dobe sangye ke komando par chaate chudu doje kandro ke jinse la jubar gyevo Om ben samre ta kundali ana ana om ben sabo ashto dharma soba wa shudo ha Tomba niyo me tomba niyo dokyo tome ngale yeshe ki me rabdo barwe yusu hun dan dorje le chume trobo dorje kandro kudo tina she je chanyi dorje dan tribu zimpe hun ge ho hun ze ge cha gya chingwa She namdo dan she che wa nyumbo shi tsekpa
Om Vajra Daga Sabariware Argam Badin Pishbe Dubialo Kikin Deneve De Shabda Pratitsa Hun Soha Mikyo Dorje Yeshe Che Dorje Nike Vache Dorje Sumjo Kinko Son Dorje Kandro La Cha Tse Ranta Me Du Nebe Ningar Digri Sabyon Pam Nabo Tewa Ramle Mei Kinko Mabo Kandye Niso Yamle Lungi Kinko Ngompo Pamle Pe Pamle Veser Che Gosungi Diri Damje Veser Nabo Nambra Kone Pamla Tim Teg Ugi Lungyo Kandye Nesho Tewe Mebar Mei Vesergi Pamde Pamtene Nagor Tembe Digbara Jengi Nambargur Yambargur Ne Tila Timshi Tila Chovo Sheldu Solvargur Omo Vajra Daka Kaka Kahi Sarwa Papam Dahana Bashmin Kuru Soha Dagi Tse Kuro Tomamibane Sabe Digbadan Tribadan Tamsin Yamja Tamcheja Shanti Kuru Yeswoha Om Vajra Daga Sabariware Argam Badin Pishbe Dubialo Kengi Deneve Deshada Pratitsa Un Soha Yeshe Mepon Barwe Uki Na Omi Mentana Simpo Chove Kua Jemba Tsamki Dudan Dik Jibkun Jomze Dorje Kandro La Cha Tse Om Vajra Sata Samayim Na Palai Vajra Sata Teno Bajira Jino Baza Kwaim Baza Bukaim Baza Nira Nira Baza Rasin Mimira Zara Kama Zame Zajina Kuru Ha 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 Mani Yonso Machetan Kainova Majibeti Nishawa Gangibate Kungombo Tegun Kyoki Sotzeri Yesheba Ranshingene Soche Damzeba Me Barwe Nambra Gyor Lama Kujosama Kevzuchi Rani Lase Dorosu Nechotoma Chasun Nechotoma Kecho Kundu Chishi Rundu Chishi Dorna Dizu Namka Kevzuchi Nesabote Inyuduta Nurbo Bando Shambala Kene Lame Lame Gere Mbata Dizu Tarchin Sho Chetsun Lame Kuzerabte Chishi Namka Rene Chochi Kibatan Losante Perume Chasungi Rue Muse Tantone Kechi Kewa Kundu Yanda Lama Tantreme Chuki Belon Chochi Sata Lame Gyo Interno Zone Dorje Chanki Koba Nyur Tosho Nichon Simchore Mbajima Kibana Kevzuchi Kibanyo Mbaya Kone Kondo Pe Sashi pge chushi me do tan riravlin shi nide gembadi Sange shindu mikde uvargi Drugu namda shingla chuprashu Yidam guru radna mandra lakam niryatayami. Dessa forma então concluímos a transmissão. Nós devemos nos lembrar que a transmissão que a gente recebe é como um presente. É algo que nós possuímos uma vez que recebemos. E aí depende da forma como nós vamos usar. Por que nós podemos transmitir? Porque nós possuímos. Então, na realidade, desse momento no qual vocês receberam essa transmissão, não existe nenhuma razão pela qual vocês não as possam transmitir. Ok? Então, o que é importante é claro que a gente deve praticar, a gente deve acreditar, a gente deve também usar, fazer um bom uso daquilo que a gente recebeu para ter uma força maior um dia que a gente puder ou tiver a necessidade de poder estar compartilhando com outras pessoas também. Ok? Então agora vamos primeiro para ver a primeira prática, página 21. Há uma coisa que eu queria ter falado antes e acabei esquecendo algumas vezes, só aproveitasse para não esquecer de novo depois. Uma das formas que a gente pode estar aplicando a prática de purificação no nosso dia a dia, bem simples, que a gente vai unindo. É claro que tem que estar sempre presente os quatro poderes, tá? Então a gente vai primeiro tomar refúgio, gerar a bodhicitta, amor pelos seres, confiança nos seres sagrados, respeito, gratidão, refúgio e bodhicitta. Aí depois disso a gente vai admitir abertamente os nossos erros, nos comprometer de não repetir mais
E a prática em si de purificação, ela pode ser feita quando a gente está tomando banho. Por exemplo, quando a gente está no chuveiro. E quando a gente imagina que a água é como um néctar que vai vindo e a sujeira que vai saindo do nosso corpo, são as negatividades que vão sendo purificadas. Ok? A mesma coisa a gente pode fazer enquanto a gente está, por exemplo, lavando roupa. É claro que hoje em dia eu não sei quem lava mais roupa à mão hoje em dia, muitas vezes. Mas eu já passei por isso. Ou lavando louça. Lavando roupa é mais interessante. Porque eu me lembro de lavar roupa na Índia, quando eu morava, a gente... Na verdade, era um momento super gostoso, que era aquele de lavar roupa no... como se diz? No poço, porque sem água corrente tinha que fazer aquele poço manual. Porque tinha muitas vezes que não tinha eletricidade. Então, para qualquer atividade que precisava de mais água, a gente tinha que ser na mão, né? Tinha um poço lá, tinha que... E era super divertido, na verdade. Era um bom exercício, a gente se divertia, né? Não era coisa do todo dia, mas algumas boas vezes eu fiz isso. E o fato de lavar roupa, de pegar a roupa e ter o movimento, de colocar a força, de colocar, tirar a sujeira dela... Na verdade, feito isso com a atitude de dizer, muito bem, eu quero que aqui, através disso, imagino que são as negatividades que são colocadas, minhas e dos outros seres. A gente vai fazendo esse processo, na verdade, ele vai ter, tem esse poder de purificação também. Vamos limpar a casa. Seja o aspirador de pó, seja a vassoura, seja limpar em qualquer jeito. Se quando, já que vai limpar, a gente vive numa cultura na qual é normal limpar, certo? Não é que nem fosse no monastério no Tibete. Monastério de cera, me contaram meus mestres que viveram lá, né? Antes no Tibete. Eles contaram que o monastério tinha um dia de limpeza a cada 7 anos. Onde, no, na sala, no Gompa, e os monges sentavam numas almofadas que eram mais assim, eram umas 5, 6 almofadas grossas, uma em cima da outra. E o chão, ele era, na verdade, de terra batida, né? Ou de pedra. Mas eles jogavam areia, vira e mexia no chão, por quê? Porque os monges passavam com uns recipientes bem grandes com o chá, que eles levavam apoiados aqui no pescoço, correndo. Porque era muita gente para poder levar o chá, né? Imagina ter que servir o chá para 4 mil pessoas, e ao tempo de fazer a oferenda do chá, beber o chá, tem 10 minutos, tem que estar todo mundo servido, né? Então saíam correndo. Hoje em dia na Índia são chaleiras menores, então não tem o perigo de tu chá cair, mas eram umas grandes, com uma boca grande em cima, que levavam apoiados aqui assim, e saíam correndo e vira e mexe era chá com manteiga e caía no chão, né? Aí tinha alguém que vinha atrás com areia e jogava onde caía no chão a areia. E ninguém varria depois, ficava lá e acumulando. E era super normal também lá, quando terminava de tomar o chá, que ficava aquela um pouco de manteiga ainda assim, jogava assim no chão e depois guardava, né? Isso era super comum, eu já vi isso várias vezes. Então, o que acontecia era que uma vez a cada 7 anos era o dia da limpeza. Um dos principais instrumentos necessários para a limpeza era a faca grande. Porque a sujeira acumulada entre as almofadas era tanta que tinha que pegar uma faca para tirar, que era grosso mesmo, né? De terra com... manteiga e que vai acumulando um ano depois do outro, etc, etc. Então lá, falar que era prática de purificação na limpeza diária não era muito necessário porque não tinha isso, né? Mas é que na nossa cultura existe o conceito da limpeza de outra maneira, e é por isso que tem várias práticas onde está escrito no começo das instruções dos textos em um lugar limpo, né? Tem um certo cuidado com isso também. Mas também a gente tem que pensar que estava a 4 mil metros, onde bactérias existiam muito menos, e não tinha o cheiro, etc. Hoje em dia, com a temperatura que subiu, eles estão tendo uma atitude de limpeza muito maior. Né? Tem até uma história engraçada, que uma vez Lama Lama me contou, que ele teve no Tibete, uma região específica, e ele encontrou um senhor. Estava conversando com esse senhor, ele estava com uns 80 anos, esse senhor, ele falou, estava conversando, ele falou, sabe, eu... tomei banho uma vez na vida. Isso foi porque eu fui para a cidade, foi pouco tempo atrás, ele falou. Então ele já tinha uns 70 e tanto, 80, quando ele tomou banho a primeira vez na vida. E ele falou, eu fui para a cidade porque a minha neta, ela está estudando na cidade, e ela falou que eu tinha que tomar banho, que era importante para a saúde, tomar banho, etc. Me levou lá num quarto de um hotel, um lugar para eu tomar banho.
Eu tomei o tal do banho, me deu uma dor de barriga depois. Eu passei tão mal como eu nunca tinha passado antes. Isso faz mal, nunca mais vou repetir uma coisa dessa. Né? Então, esses são aspectos culturais em cada cultura, em cada lugar. Por isso que dificilmente a gente vai encontrar nos ensinamentos antigos tibetanos referências sobre tomar banho e fazer práticas de purificação ao mesmo tempo. Porque o comum até pouco tempo atrás era se tomar banho, se lavar a cada mudança de estação, principalmente a cada 6 meses, 1 ano, dependendo da pessoa, do contexto, do lugar. Então, já que nós vivemos numa cultura diferente, não quer dizer melhor ou pior, simplesmente diferente, né? O que acontece é, a gente deve usar os recursos que a gente tem para a nossa prática. Então, quando a gente for tomar banho, aproveita para estar purificando junto. Quando a gente for limpar a nossa casa, imagina que a sujeira que a gente está tirando da casa, ela é junto às negatividades que a gente está purificando também. Se a gente fizer a limpeza da casa, lavar a louça, a gente tiver qualquer coisa que a gente tiver relacionado à limpeza, que seja do corpo, que seja da casa, do local, da roupa, o que for, se a gente fizer isso com a atitude dos 4 poderes, e esse sendo o 4º, funciona também. A gente pode, enquanto está fazendo a limpeza da casa, vai fazendo o mantra de Vajrasattva, vai imaginando que as negatividades vão sendo purificadas. Isso funciona, né? Tem até uma coisa que eu nunca testei, mas tem uma amiga que ela fazia muito isso, e ela fez os testes dela, uma amiga holandesa. E ela dizia que quando ela limpava a casa, fazendo a prática junto e recitando o mantra, a casa ficava limpa por mais tempo. A limpeza durava mais. Aí isso cada um tem que fazer a própria experiência. Mas eu acho assim que o que é importante é a gente trazer para o nosso dia a dia as práticas de purificação e a nossa prática espiritual. E não deixar como uma coisa, de vez em quando, vamos pegar a sadhana quando der, um momento especial. E, então, mas a gente tem que trazer para o nosso dia a dia. Isso é fundamental. Ok? Muito bem. Então agora, vamos então para a página 21. Admitindo abertamente as quedas morais. O que são quedas morais? Existem duas formas de ações negativas. As ações negativas que ocorrem por uma forma natural, ou seja, aquelas ações que são feitas por raiva e ódio e rancor e com violência, etc. E tem ações que, a princípio, não seriam negativas. Porém, pelo fato de a gente ter tomado um voto de não fazer aquilo, quando a gente acaba fazendo, se torna negativo, não pela natureza da ação em si, mas pela quebra do compromisso. Ok? Então, por exemplo, se eu tomo o compromisso de fazer todos os dias 3 prostrações quando eu acordo de manhã. Não fazer 3 prostrações não é uma ação negativa. Ok? Porém, deixar de fazer as prostrações quando eu me comprometi que eu iria fazer, se torna uma ação negativa. Pelo fato de eu não manter o compromisso que eu tive. A quebra de compromisso é uma ação negativa, é uma interdependência negativa. Ok? Então aqui, tunshak é dado ênfase, tun quer dizer cair. São as quedas morais. Moral quer dizer, morais quer dizer em que sentido? Não éticas, mas dos compromissos que a gente toma e a gente não é capaz de manter. Ok? Então o texto ele é composto das seguintes partes. A gente começa primeiro tendo o poder da base, ou o poder do apoio, no qual a gente toma refúgio e gera bodhicitta logo no começo, ok? No primeiro parágrafo. Aí depois disso, a gente vai gerando aquilo que é chamado campo de mérito, que é diante de quem que nós vamos, então, admitir abertamente nossos erros. E a gente convida o que são chamados dos 35 Budas, que são na forma dos 5 Dhyani Budas, diante dos quais que representam todos os seres sagrados, diante dos quais nós vamos, então, admitir abertamente os nossos erros. Ok? Então, essa parte, ela vai até a página 25. Ok? E na página 25, então, nós colocamos que... onde a gente fala, né? A todos vocês, 35 Budas... Tantos outros tathagatas, arhats, budas existentes, perfeitamente completos, sustentando e residindo em todos os mundos das 10 direções, em vocês,
Budas Bhagavans, que é uma forma de dizer Budas, seres sagrados, por favor, prestem atenção em mim. Então, primeiro a gente faz o poder da base, o poder do apoio, que é refúgio bodhicitta. Depois a gente vai estar gerando o campo de mérito. Diante de quem que nós vamos fazer a confissão? Diante de quem que nós vamos admitir os nossos erros? Então a gente convida os 35 Budas como representando todos os outros seres sagrados à nossa frente. Aí depois disso, na página 27, começa a parte que é da gente estar fazendo, então, admitir a qual a gente admite abertamente os nossos erros, no qual é dado ênfase para as 10 ações negativas. Mas aqui é dado ênfase para as ações negativas de uma forma geral. A gente pode estar trazendo e até modificar um pouquinho o texto, dependendo, colocar dentro dele, o momento no qual a gente vai falar, então, aí pessoalmente as negatividades que a gente fez. A gente pode estar colocando elas também. Ok? Aí a gente vai na página 29, a gente vai ter o próximo estrofe, onde é o compromisso de não repetir mais. Ok? Então a gente vem na presença do Buda Bhagavans, que são sabedoria transcendente, que são olhos, que são testemunhas, que são válidos e que vêm com consciência onisciente, admito e confesso todas essas negatividades, não vou dissimulá-las ou escondê-las. E de agora em diante no futuro vou abster e evitar de cometê-las novamente. Então aqui é o poder do compromisso. E aí na próxima parte é a parte do regozijo, onde a gente serve como poder do antídoto, que é através do regozijo a gente gera uma energia positiva com o poder de se opor àquilo que foi feito de negativo. Ok? Então, de novo, todos os Budas Bhagavans, por favor, prestem atenção em mim. Aí vem a próxima parte, na qual a gente faz a parte do regozijo e a parte da dedicação, qual a gente conclui. Qualquer energia positiva que eu tenha aqui criado, eu dedico para a iluminação de todos os seres, etc. Onde a gente tem essa parte da conclusão. Então, como a gente pode ver, a prática, ela serve para quê? Para nos direcionar nos quatro poderes. Primeiro tem o poder da base, o poder do apoio, que é o refúgio bodhicitta. Depois a gente gera o campo de méritos, que é diante de quem que nós vamos admitir abertamente os nossos erros e gerar o compromisso. Aí depois disso, admitimos abertamente os nossos erros, geramos o compromisso de não repetir mais e vamos fazer algo positivo para opor a energia negativa que a gente criou no passado, que nesse caso através do regozijo, e no final fazemos a dedicação, através da qual concluímos essa prática, dedicando energia positiva para o benefício de todos os seres. Ok? Isso é como é estruturado. Uma coisa que para mim é muito importante, e que é um conselho que eu dou a todos, sempre que a gente pega uma sadhana na mão, uma prática, uma coisa que é interessante da gente fazer é a gente poder dividir ela em capítulos, em partes. Ah, então aqui é a parte preliminar. Aqui é onde eu vou gerar o campo de méritos. Aqui é onde tem a parte da prostração. Então aqui começam os 7 ramos. Aqui vai ser isso, aquilo, a gente entender as partes. Porque quando a gente entende as partes, aí a gente pode fazer mais longo, mais curto. Por exemplo, aqui. A gente entende, então, que a parte onde a gente admite abertamente os nossos erros, ele vem no final, até o final da parte da página 27 e continua um pouco na página 28. Mas se entra aqui esses dois pontos, no final da página 27, a gente quiser colocar ações específicas que a gente tenha feito, a gente pode colocar também. Então, admito abertamente a falta de respeito que eu tive diante daqueles que merecem respeito, como os meus pais, como diante dos meus mestres, admito abertamente o uso da palavra inadequado, admito abertamente a violência física que eu tive disso, daquilo. A gente pode, especificadamente, a gente pode tocar em algum ponto. Admito abertamente a queda do meu compromisso, me comprometi a isso e não mantive meu voto. A gente pode, através disso. Logo depois, quando a gente vai na próxima parte, na página 29, a gente faz, eu vou me abster e evitar cometê-las novamente, a gente pode citar de novo o nosso compromisso nesse momento. Então, diante dos 35 Budas, para o benefício de todos os seres, eu tomo o compromisso de não repetir essa ação, de manter corretamente o meu voto, o que for, com aquilo que for o compromisso que a gente vai estar gerando. Ok? E a mesma coisa para o regozijo. Depois de ter feito o regozijo geral, a gente pode ir para o específico, regozijar de algo específico também. Ok?
Isso é rapidamente a prática dos 35 Budas. A gente tem, depois dela, a parte, a prece resumida de admissão das quedas morais, que é a prática da purificação feita em versos. A prática dos 35 Budas, ela termina aqui na página 31. Ok? Porém, né, ela continua depois, o que vem depois é feito em versos. E a gente pode recitar um ou outro, ou os dois. Ok? Na verdade, é um resumo daquilo que veio antes. Ok? Que é o que a gente tem, que é colocado em versos depois. Né? Por exemplo, essa prece eu acho ela super bonita, na página 34. Nanche kyeg kalede tani jigpa che tong ne kela kyapsu chilagi jigpa nyorto sadu sol. Ela usa a palavra medo em dois contextos diferentes. Então diz: o que eu fiz no passado foi contra as suas palavras. Ou, no passado eu fui contra os seus conselhos. Falando aos Budas. Agora, por sentir... Agora, por sentir grande medo, tomo refúgio em você. Ou seja, porque eu fiz ações negativas no passado, indo contra os conselhos espirituais, etc., hoje eu não quero viver os resultados daquelas besteiras que eu fiz no passado. Por isso eu peço ajuda e tomo refúgio em você. Ok? Por favor, limpe rapidamente o meu medo. Jigpa Nyurto Sadhu Sol, na verdade não é exatamente limpe, mas por favor, me liberte do meu medo. Em que sentido? Possa eu viver sem medo? Porque possa eu estar sem negatividades. Me ajude através da minha purificação, possa eu estar livre do medo, possa eu estar livre das negatividades. Né? Então, todos esses versos, na verdade, eles servem para nos induzir a um estado interior. Isso é a importância deles, ok? A próxima prática que vem depois é uma prática já um pouco mais profunda, mas que ela requer essa mesma base, por isso que juntando as duas é bom, porque a primeira prática dos 35 Budas, ela nos leva a gerar os quatro poderes com mais clareza, e depois na prática de Vajrasattva, eles não estão de forma explícita os quatro poderes. Por isso que é importante a gente também primeiro estar fazendo a prática como essa outra que a gente tem de Lama Tsongkhapa, dos quatro poderes de purificação, e depois, ou a prática dos 35 Budas, e depois a gente está gerando, fazendo a prática de Vajrasattva através dos quatro poderes que a gente tenha gerado antes. Eu não vou entrar em detalhes agora sobre a prática de Vajrasattva, porque na verdade a tradução ela é bem feita, e o texto está bastante claro, eu vou explicar o que não está escrito. Porque o que está escrito cada um pode ler. Ok? Então, primeira coisa, para entender um pouco mais sobre a prática de Vajrasattva, eu só vou dar alguns pontos essenciais, tá? Entender o nome. Vajra quer dizer, literalmente, diamante. Ok? O diamante, ele entre todas as pedras, é a mais resistente. Correto? Né? Eu não sei se descobriu nos últimos anos alguma pedra que seja mais resistente que o diamante ou não, mas normalmente o diamante é a pedra mais resistente que existe. Diante disso, o diamante, ele é visto como algo que é indivisível. Então, qual que é a característica do diamante que é usada nessa metáfora? O fato do diamante ser indivisível, essa força de união que ele tem. Ok? Pela força de quanto que é difícil quebrar um diamante. Tá? Então, diante disso, a gente fala Vajra. Vajra quer dizer diamante, por isso indivisível, indestrutível. O que que é indivisível? O que que é indestrutível? A união de método e sabedoria. É a indivisibilidade da verdade relativa e a verdade absoluta.
do método e da sabedoria, do amor e da compaixão e da sabedoria. Em outras palavras, é o estado de um Buda. Okay? Sattva quer dizer ser. Vajra Sattva, o ser de diamante. Ok? Então quer dizer o quê? É o ser que tem e que vive na indivisibilidade de método e sabedoria, de amor e compaixão com sabedoria, e que vive numa forma na indivisibilidade, na não dualidade da verdade vela relativa e da verdade absoluta. Ok. Explicando um pouquinho mais. Nós vivemos numa realidade onde nós ou vemos que a interdependência dos fenômenos, como as coisas funcionam, mas quando a gente consegue perceber que nada existe de forma intrínseca, própria, autônoma, a gente não consegue ao mesmo tempo ver os fenômenos funcionando. Ou a gente tem a percepção de um, ou a gente tem a percepção do outro. Ok? A gente não consegue colocar ao mesmo tempo, na nossa percepção direta, conceitualmente talvez sim, mas na nossa percepção direta, a gente não consegue colocar ao mesmo tempo o fato que os fenômenos são vazios de existência intrínseca e ao mesmo tempo existem enquanto interdependentes. Fazer um exemplo que eu fiz antes. A gente pega esse objeto. O exemplo que a gente fez antes é: existem infinitas possibilidades. E na forma quando nós percebemos ele, nós escolhemos umas entre as infinitas possibilidades através da qual nos relacionamos com o objeto. Ok? O que que acontece? A verdade relativa do objeto qual que é? Que ele existe enquanto cumbuca que toca, ou sino tibetano, chamamos como a gente quiser. Porque, na verdade, eu nunca entendi o nome em português direito disso. Ok? Então, né? Se a gente for fazer a tradução literal, é cumbuca que canta, né? Que é o singing bowl. Mas sino tibetano, okay? Ele existe enquanto sino, porque eu estou atribuindo esse valor a ele e é uma possibilidade que o objeto tenha a capacidade de exercer. Então isso é a verdade relativa. Ele existe em infinitas possibilidades e por isso também dentro daquela que eu atribuo sobre ele. Então, eu posso me relacionar com o sino que toca. Mas quando eu entendo que, na verdade, eles são infinitas possibilidades e que todas elas têm o mesmo valor, eu não consigo mais, eu não consigo ver que existem infinitas possibilidades e, ao mesmo tempo, ainda ver ele como sino. Quando a gente coloca diante de nós todas as possibilidades, a gente perde a capacidade de ver aquilo como uma delas. Então, não existe. Se são infinitas possibilidades ao mesmo tempo, então não é possível de ser um sino. Ok? Então, depois a gente vai, na última semana desse mês, a gente vai conversar muito mais sobre esse assunto. Quando a gente for falar sobre a correta visão da realidade do Bodhisattva Charyavatara. Mas o fato é que a diferença entre um ser não iluminado e um ser iluminado, um Buda, uma das diferenças é que um ser comum como nós, ele não tem a capacidade de ver a realidade de uma forma totalmente coerente. Então a realidade surge para nós como se fosse de existência própria autônoma e nós acreditamos nisso. E quando a gente consegue entender que não é assim, a gente pode ter um momento no qual a gente entende que os fenômenos não são de existência autônoma. Mas a gente não consegue ter a percepção da existência ao mesmo tempo. Um Buda, ele tem as duas percepções simultâneas, porque na verdade é a mesma realidade. Na verdade, a realidade relativa e a verdade e a realidade ou verdade absoluta é a negação e a afirmação da mesma coisa, da mesma realidade. É como dizer, o copo está cheio de água, e dizer que o copo está vazio daquilo que não é água. Não é a mesma coisa? É uma afirmação e uma negação que no final está dizendo a mesma coisa. Dizer que os fenômenos são interdependentes, ou dizer que os fenômenos são vazios de existência intrínseca,
Eu estou dizendo a mesma, estou falando sobre o mesmo fenômeno, sobre o mesmo aspecto, só que através da afirmação ou através da negação. Okay? A gente vai entrar em mais detalhes sobre isso em outro momento. Porém, um Buda é aquele ser que tem a capacidade de uma forma natural e espontânea, não conceitual, de ter a percepção da realidade dentro dessas duas visões conjuntas e não duais. Okay? E isso é um dos significados de Vajra, dessa não dualidade, não essa indivisibilidade. Vajra Sattva, o ser. Então, o ser não dual, o ser indivisível, o Buda. Quando a gente faz a prática de Vajrasattva, se a gente for ler o significado do mantra, em momento algum ele está se referindo a algo de confissão, ou admitir abertamente os nossos erros, ou falando sobre negatividades. Né? Vou ler rapidamente a tradução que está na página 43, que diz... Lembrando uma coisa, tá? Tradução de mantra sempre deixa a desejar. É bem complicado traduzir mantra, bem complicado. Corpo, palavra e mente de todos os Budas da natureza pura do diamante. Cumpram seu compromisso de cuidar de mim. Vajrasattva, fique perto de mim. Seja minha natureza estável. Fique satisfeito com a minha natureza. Fique muito satisfeito com a minha natureza. Fique extremamente satisfeito com a minha natureza. Conceda-me todas as realizações. Conceda-me todos os siddhis. Conceda-me poder mental e as sabedorias dos cinco curadores supremos. Senhor, destruidor transcendental empoderado, eu também sou um diamante puro e indestrutível, e por isso não desista de mim. Tenha a natureza do Vajra, tenho a natureza do Vajra, do grande ser de compromisso, a união do grande êxtase e vacuidade. Então, fazendo uma tradução bem simplificada, um comentário bem simplificado dessa mantra, o que ele está dizendo? Vajrasattva, que representa para mim o ser puro, representa o Buda, representa aquilo que eu posso atingir. Você é da natureza pura, mas eu também tenho esse mesmo potencial. A tua natureza, como sendo vazio de existência intrínseca, como sendo interdependente, eu tenho a minha mesma natureza. E a mesma razão pela qual você pôde sair do ciclo do sofrimento e atingir o estado puro de um Buda, eu tenho o mesmo potencial e a mesma capacidade e a mesma natureza também. Eu também sou da natureza pura. Não no sentido que eu sou um ser totalmente puro e não sei. Mas no sentido que eu sou interdependente. E se eu me colocar dentro de uma interdependência positiva, gradualmente eu vou me desenvolvendo até eu me tornar um ser puro como um Buda. Então, um dos pontos fundamentais da prática de Vajrasattva é reconhecer o nosso próprio potencial. É acreditar em si mesmo. É entender que nós temos a capacidade de nos tornar um Buda. E reconhecer a nossa natureza pura enquanto somos interdependentes, enquanto a nossa mente é vazia de existência intrínseca. Isso é um dos aspectos fundamentais da prática de Vajrasattva. Então, ele se encontra essa parte de reconhecer o nosso próprio potencial, reconhecer a nossa natureza. Eu posso me tornar puro porque a minha natureza me permite isso. Eu não sou um ser impuro pela minha própria natureza. Por isso eu posso purificar as minhas negatividades. Okay? Se eu fosse um ser impuro por natureza, não seria possível purificar. Né? Vou fazer um exemplo que tecnicamente eu não sei se ele funciona, mas... A princípio, se a gente for lavar o carvão, em algum momento ele vai deixar de ser preto? Não. Carvão é a cor natural dele. Ou a gente pega uma terra que é vermelha, pelo mais que a gente tente lavar a terra vermelha, ela vai deixar de ser vermelha? Ou ferro que é vermelho? Não. Ok? Então, o que, que isso quer dizer? A nossa natureza, se nós tivéssemos uma negatividade e fosse a nossa natureza fosse dessa negatividade, não importa o que a gente fizesse, a gente nunca poderia eliminar ela, porque aquela é a nossa natureza. O fato de nós termos negatividades, mas não serem a nossa natureza, é o que nos permite poder purificar e eliminá-las. Okay? Então, um dos significados da prática de Vajrasattva é reconhecer o nosso próprio potencial. Eu posso purificar, pois as negatividades não fazem parte da minha natureza.
E o exemplo que é dado é um cristal ou um diamante puro. E esse, em volta desse diamante a gente pode colocar um monte de sujeira. Não é porque o diamante ele fica no meio da sujeira por muito tempo que o diamante se torna sujo em sua natureza. Sempre diamante puro ele vai ser. Pode ser difícil de tirar tudo que está em volta, mas quando a gente tira, sempre diamante é. Ok? Então, o mesmo exemplo se dá para o céu. No céu, pelo mais que tenham nuvens que se acumulem no céu, isso não tira o fato da natureza do céu ser livre de nuvens. Porque se a natureza do céu não fosse livre de nuvens, ele não poderia existir sem nuvens. Ok? Então, pelo mais que nós tenhamos karmas negativos, negatividades, o fato dessas negatividades não existirem conosco de forma intrínseca, independente, mas sim dentro de uma interdependência, por isso não fazem parte da nossa natureza, é possível a gente eliminar e transformar e purificar. Ok? Esse, em poucas palavras, é o significado da prática de Vajrasattva. Ok? A próxima prática que a gente vai fazer depois, agora, pelo jeito a chuva parou também, é o Puja de Fogo de Vajrasattva, mas eu gostaria de a gente fazer rapidamente Vajradaka. A gente vai fazer primeiro a leitura dos 35 Budas em português, depois a gente vai passar rapidamente pela prática de Vajrasattva, para poder então explicar brevemente a prática de Vajradaka, ok? Então estamos, cadê a página? 21. Em todos os tempos, tomo refúgio no Guru, tomo refúgio em Buda, tomo refúgio no Dharma e tomo refúgio na Sangha. Em todos os tempos, tomo refúgio no Guru, tomo refúgio no Buda, tomo refúgio no Dharma, tomo refúgio na Sangha. Em todos os tempos, tomo refúgio no Guru, tomo refúgio em Buda, tomo refúgio no Dharma e tomo refúgio na Sangha. Ao fundador Bhagavan Tathagata Arhat, Buda perfeitamente completo, glorioso conquistador Buda Shakyamuni, eu me prostro. Ao Tathagata que destrói minuciamente essência Vajra, eu me prostro. Ao Tathagata joia radiante, eu me prostro. Ao rei Tathagata, senhor dos Nagas, eu me prostro. Ao Tathagata, exército de heróis, eu me prostro. Ao Tathagata, herói satisfeito, eu me prostro. Ao Tathagata, joia de fogo, eu me prostro. Ao Tathagata, joia da luz da lua, eu me prostro. Ao Tathagata, significativo de ver, eu me prostro. Ao Tathagata, joia da lua, eu me prostro. Ao Tathagata, o imaculado, eu me prostro. Ao Tathagata, dotado de coragem, eu me prostro. Ao Tathagata, aquele que é puro, eu me prostro. Ao Tathagata, dotado de pureza, eu me prostro. Ao Tathagata, Deus da água, eu me prostro. Ao Tathagata, divindade do Deus da água, eu me prostro. Ao Tathagata, bondade gloriosa, eu me prostro. Ao Tathagata, sândalo glorioso, eu me prostro. Ao Tathagata, esplendor infinito, eu me prostro. Ao Tathagata, luz gloriosa, eu me prostro. Ao Tathagata, glória sem sofrimento, eu me prostro. Ao Tathagata, filho do não apego, eu me prostro. Ao Tathagata, flor gloriosa, eu me prostro. Ao Tathagata, puros raios de luz claramente conhecido pelo jogo, eu me prostro. Ao Tathagata, raios de luz de lótus claramente conhecidos pelo jogo, eu me prostro. Ao Tathagata, gloriosa fortuna, eu me prostro. Ao Tathagata, gloriosa conscienciosidade, eu me prostro. Ao Tathagata, glorioso nome amplamente reconhecido, eu me prostro. Ao Tathagata, rei detentor da estandarte da vitória, da maior poder, eu me prostro. Ao Tathagata, glorioso que subjuga totalmente, eu me prostro. Ao Tathagata, completamente vitorioso na batalha, eu me prostro. Ao Tathagata, transcendência gloriosa que subjuga, eu me prostro. Ao Tathagata, manifestações gloriosas que tudo iluminam, eu me prostro. Ao Tathagata, joia do lótus que tudo subjuga, eu me prostro. Ao Tathagata, Arhat, Buda, perfeitamente completo, rei do Senhor das montanhas, firmemente sentado em uma joia e em um lótus, eu me prostro.
A todos vocês, 35 Budas e tantos outros Tathagatas, Arhats, Budas existentes, perfeitamente completos, sustentando e residindo em todos os mundos das 10 direções. Todos vocês, Budas Bhagavans, por favor, prestem atenção em mim. Nesta vida e em todos os estados de renascimento pelos quais eu circulei no samsara, desde tempo sem início, quaisquer ações negativas que eu tenha realizado, levado outros a realizar ou regozijado por sua realização, quaisquer posses de estupas, posses da sangha ou posses da sangha das 10 direções que eu tenha me apropriado, feito outros se apropriarem ou regozijado pela sua apropriação, quaisquer das 5 ações de retribuição imediata que eu tenha realizado, contribuído para sua realização ou me regozijado pela sua realização, quaisquer caminho das 10 ações não virtuosas que eu tenha vivido, que eu tenha feito outros se envolverem ou tenha me regozijado com o seu envolvimento, o que quer que eu tenha criado ao estar obscurecido por esses karmas, faz com que eu e os seres sencientes renasçamos nos reinos dos infernos, no reino dos animais e no reino dos espíritos famintos, em países sem espiritualidade, como bárbaros ou como deuses de longa vida, com sentidos imperfeitos, mantendo visões errôneas ou não ficando satisfeito com a presença de um Buda. Na presença dos Budas Bhagavans, que são sabedoria transcendente, que são olhos, que são testemunho, que são válidos e que vêm como consciência onisciente, admito e confesso todas essas negatividades. Não vou dissimulá-las ou escondê-las. E de agora em diante e no futuro, vou me abster e evitar cometê-las novamente. Todos os Budas Bhagavan, por favor, prestem atenção em mim. Nesta vida e em todos os estados de renascimento pelos quais eu circulei no samsara desde tempo sem início, quaisquer raízes de virtude que eu tenha criado pela generosidade, ainda que tão pequena quanto dar um punhado de comida a um ser nascido no reino dos animais, quaisquer virtudes que eu tenha criado por ter mantido a moralidade, quaisquer raízes de virtude que eu tenha criado por ter seguido uma conduta pura, quaisquer raízes de virtude que eu tenha criado por ter amadurecido completamente seres sencientes, quaisquer raízes de virtude que eu tenha criado por gerar a bodhicitta e quaisquer raízes de virtude que eu tenha criado pela insuperável sabedoria transcendente. Eu dedico todas essas virtudes, reunidas e combinadas, ao inigualável, insuperável, aquele mais elevado que os elevados, aquele superior aos superiores. Assim eu dedico completamente para a mais elevada e perfeitamente completa iluminação. Assim como os Budas Bhagavans anterior dedicaram completamente, assim como os Budas Bhagavans do futuro irão dedicar completamente, e assim como os Budas Bhagavans do presente dedicam completamente, assim eu também dedico completamente. Confesso todas as negatividades uma a uma, regozijo por todos os méritos, imploro com insistência a todos os Budas que concedam o meu pedido, que eu receba mais elevada e sabedoria transcendente. Vamos agora fazer a prática de Vajrasattva. Iremos fazer ela de uma forma um pouquinho diferente do que está aqui, no sentido aproveitamos que estamos juntos. Ela é totalmente correta. E tem uma parte que eu queria explicar que eu acabei não explicando, então eu vou fazer a meditação guiada em vez de explicar, aí já vai tudo de uma vez só. Ok? Então, vamos fazer a prática de Vajrasattva, nos sentamos. Uma posição confortável, com a coluna reta, porém não tensa.
os ombros relaxados. A boca relaxada. Os olhos levemente fechados, olhando para baixo. Observamos a nossa própria respiração. Desejamos profundamente ajudar todos os seres. E para isso desejamos purificar nossas negatividades, desenvolver nossas qualidades, nos tornar um Buda. Pedimos ajuda a Buda, ao Dharma, à Sangha, para que possamos seguir esse caminho com sucesso. Pois então, tomamos refúgio. Chuya sam la kya su chuya sim che tam che da gi drul chan chu ne la gu bra gi chan chu sim ni yan da ke kun chu sam la kya su chu sim che tam che da gi drul chan chu ne la gu bra gi Jancho semni yandai ke kuncho sumla kyapsudro Semchen tamche dagidrol Jancho nela gubragi Jancho semni yandai ke Tomo refúgio nas três joias. Libertarei todos os seres sencientes e os levarei ao estado da iluminação. Irei puramente gerar a bodhicitta. Visualizamos então que no topo de nossa cabeça, como um palmo acima de nossa cabeça, surge uma sílaba PAM, de cor branca. É um ponto de luz branco que vibra com o som PAM. Essa sílaba semente PAM se transforma em uma flor de lótus. Uma flor de lótus branca de 8 pétalas. No centro dessa flor de lótus branca surge uma sílaba A, de cor branca, um ponto de luz branco que vibra com o som A. A sílaba semente A se transforma em um mandala circular de lua, como um assento de lua branco que preenche o centro da flor de lótus e tem a natureza da lua. Sobre este mandala lunar, surge a sílaba semente Hum, também de cor branca. A sílaba semente Hum, de novo uma ponto de luz que vibra com o som de Hum, de cor branca. Por sua vez, a sílaba Hum se transforma em um Vajra branco de 5 pontas. O Vajra branco, no centro do qual está marcado de novo por uma sílaba semente Hum. O próprio Vajra, de cor branca, como um cristal branco transparente, que vibra com o som de Hum. Desse Vajra de 5 pontas, se emanam raios de luz que vão em todas as direções. Os raios de luz vão a todos os Budas, fazendo oferendas a cada um deles. Dessa forma, os seres, todos os Budas e Bodhisattvas que recebem essas oferendas, atingem um estado de grande beatitude e vacuidade e emanam a nós as suas bênçãos, vindo na forma de emanações, como a chuva de seres sagrados nas próprias aparências, como sílabas sementes, como luz, que
que se absorvem no Vajra, que se encontra na flor de lótus acima de nossa cabeça, como uma chuva de bênçãos, alguns grandes como montanhas, outros pequenos como átomos, se absorvem no Vajra branco acima da nossa cabeça. Raios de luz também se emanam da sílaba Hum no Vajra branco e vão a todos os seres sencientes, eliminando o sofrimento de cada um deles. Os seres se encontram num estado de paz, de alegria, e os raios voltam e se reabsorvem no Vajra, na sílaba Hum, ao centro do Vajra, que se encontra na flor de lótus, no assento de lua, em topo de nossa cabeça. Pelo poder das bênçãos e da energia positiva de ajudar todos os seres sencientes, o Vajra branco se transforma em Vajra Sattva. Vajra Sattva, o ser indestrutível do diamante, em união com a grande mãe Dorje Nyema, representando a perfeita união de método e sabedoria no perfeito equilíbrio da energia masculina e feminina, representando o estado iluminado. Vajra Sattva tem dois braços, um rosto, segura um Vajra e um sino no mudra do abraço, enquanto abraça em união a sua consorte Dorje Nyema, que também é de cor branca, com um rosto e dois braços, que segura uma faca curva e uma calota crânica, representando a sabedoria e o método, a grande beatitude e a vacuidade. Vajrasattva, pai e mãe, representam o estado puro. Eles são adornados com roupas de sedas e com joias, representando suas grandes qualidades. Na coroa de cada um deles, no chakra da coroa, está a sílaba Om branca. Na garganta está a sílaba A vermelha. No coração, a Hum azul. No chakra do umbigo, a trama amarela. No chakra secreto, a sílaba Ri verde. No centro da sílaba Hum azul, se encontra de novo a sílaba Hum branca, representando a essência da mente de Vajrasattva. Do coração de Vajrasattva, no topo de nossa cabeça, da sílaba Hum, se emanam raios de luz que vão a todos os seres nas 10 direções, pedindo a todos os seres sagrados que nos abençoem, pedindo a todos os seres, convidando todos os seres de sabedoria. Uma emanação de cada um dos seres de sabedoria vem e se absorve novamente em Vajrasattva, fazendo com que Vajrasattva, no topo de nossa cabeça, não seja uma simples visualização, mas o ser de compromisso de nossa visualização se torna inseparável do ser da sabedoria. Os seres sagrados se emanam e se absorvem em Vajrasattva em união com a mãe Dorje Nyema e nosso chakra da coroa, fazendo com que se tornem inseparáveis e da mesma natureza. Os seres de compromisso, ser do compromisso, e os seres da sabedoria se tornam inseparáveis e da mesma natureza. Mais uma vez, do coração de Vajrasattva se emanam raios de luz, convidando as divindades que concedem a iniciação. As cinco grandes mães, Mamaki, Pandaravarsini, Lochana, Tara e Akashvajra, vêm a este local e de suas mãos, onde tem vasos de néctar, jorram um néctar que entra no topo da cabeça de Vajrasattva, preenchendo completamente Vajrasattva em união com a mãe, que o corpo de Vajrasattva se torna pleno de néctar, e um pouco de néctar sobra no topo da cabeça, que se transforma em Buda Akshobhya, representando o próprio Guru. Omoya sarvatata gata abhishegata samaya shireye hum.
pedimos profundamente a Vajrasattva que nos ajude a purificar o nosso próprio karma negativo de todas as ações que fizemos desde tempo sem início e purificar as ações negativas de todos os seres sencientes que existem no samsara. Do coração de Vajrasattva, da sílaba Hum, se emanam raios de luz brancos que vão a todos os seres sencientes, eliminando as negatividades de cada um deles. Raios de luz se emanam, fazendo oferendas a todos os Budas, que dessa forma entram um estado de beatitude e vacuidade. Os seres sencientes atingem um estado de paz, livres do sofrimento. Os Budas atingem um estado da união de beatitude e vacuidade. E os raios de luz voltam e se reabsorvem no coração de Vajrasattva, pai e mãe. Vajrasattva e Dorjenyema entram em um estado de grande beatitude e vacuidade, no que os raios de luz vão, se emanam e reabsorvem neles. Vajrasattva entra nesse estado de plenitude, onde a sabedoria se une com a beatitude, com um estado profundo de alegria. E o corpo de Vajrasattva, pai e mãe, são preenchidos por um néctar branco. Esse néctar preenche o corpo de Vajrasattva, que é o resultado da própria união de beatitude e vacuidade. O néctar transborda pelo topo da cabeça, por Vajrasattva e a sua consorte Dorjenyema, e o néctar vai descendo entre eles, passando pelo lótus, e entra pelo topo de nossa cabeça. No Vajrasattva se mantém em união com a mãe Dorjenyema e se mantém no estado da união de beatitude e vacuidade, gerando esse néctar que por sua vez transborda e desce para nós, penetrando pelo topo de nossa cabeça, pela porta de Brahma, pela fontanela, entra pelo topo da nossa cabeça e preenchendo completamente nosso canal central e preenchendo completamente o nosso corpo. Nosso corpo assim é preenchido por néctar. Todas as nossas negatividades saem pelas partes baixas de nosso corpo. Todo karma negativo que foi acumulado no passado, as nossas doenças, nossos venenos mentais, saem pelas partes baixas do nosso corpo na forma de sujeira, na forma de fumaça. E essa sujeira ela é absorvida pela terra. Nas profundezas da terra se encontra um ser que muitas vezes é chamado como Senhor da Morte, mas são seres que se nutrem da energia vital dos seres vivos. E através das nossas negatividades que descem e são absorvidas na terra, vão a nutrir estes seres que se tornam satisfeitos e felizes por aquilo que estamos dando a eles. Isso é uma das melhores práticas para a nossa própria longa vida. Então, dessa maneira, as negatividades saem, transbordando por cima que o nosso corpo se preenche de néctar, saindo pelas partes baixas de nosso corpo. Todas as negatividades das ações que fizemos desde tempos sem início, de corpo, palavra e mente, são assim purificadas. E nosso corpo se torna totalmente pleno de luz e néctar. Reconhecemos a nossa própria natureza pura, que nos permite purificar qualquer negatividade. Através do poder do apoio, do refúgio da bodhicitta, do amor e compaixão pelos seres e o respeito profundo e gratidão aos seres sagrados. Admitimos abertamente todos os erros criados no passado, todas as interdependências negativas que criamos, que desejamos purificar. Nos comprometemos de não repeti-los mais. E através do reconhecimento de nossa própria natureza e potencial de purificação, através das bênçãos de Vajrasattva, da recitação do mantra,
Nosso corpo se torna pleno de néctar e qualquer negatividade acumulada desde um tempo sem início é totalmente eliminada e purificada. Om Vajrasattva Samaya Manopalaya Vajrasattva Tenopa Tishta Didrome Bawa Soto kayo me bawa, supo kayo me bawa, anurakto me bawa, sarva siddhi me prayasa, sarva karma sutsame, citam shriyam kuruhum. Ha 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 ho bhagava sarva tata gata vajramame vajrabhava maha samaya sattva ahum pe Om Vajrasa Dvasa Maya Manu Balaya Vajrasa Dvasa Deno Parita Tito Me Bhava Suto Kaya Me Bhava Supo Kaya Me Bhava Nero Tami Bhava Sarva Sinu Me Prasana Karma Sameta Shriya Kuru Mama Bhava Sarva Tata Gata Vajra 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 Sameta Om Vajrasa Dvasa Maya Manu Balaya Vajrasa Dvasa Deno Parita Tito Me Bhava Suto Kaya Me Bhava Supo Kaya Me Bhava Nero Tami Bhava Sarva Sinu Me Prasana Karma Sameta Shriya Kuru Mama Bhava Sarva Tata Gata Vajra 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 Om Vajrasattva Vasa Kaya Mara Balaya Vajrasattva Tena Vajra Jira Jira Vasa Kaya Vasa Kaya Vajra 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 Vasa Sarvasit me brandana karma da meda jira guna ma sarva da gata ma jira ma jira ba ma sa me da da ma ma jira da da ma ma jira da da ma jira da ma ma jira da da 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 ma jira Sarvasit me brandana karma da meda jira guna ma bhava sarva tata gata vajra ma vajra bha ma sa ma sa da ma vajra sa da ma bhava vajra sa da na vajra jina bhava sa ma bhava sa ma bhava na da bhava sarvasit me brandana karma da meda jira guna ma bhava sarva tata vajra ma vajra bha ma sa ma sa da ma vajra sa da ma bhava vajra sa da na vajra jina bhava sa ma bhava sa ma bhava na da bhava sarvasit me brandana karma da meda jira guna ma bhava sarva tata gata vajra ma vajra bha ma sa Om Vajrasattva Samaya Manu Balaya Vajrasattva Tena Vajra Jira Vajra Kaya Vajra Kaya Vajra Kaya Vajra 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 Om Vajrasattva Samaya Manu Balaya Vajrasattva Tena Vajra Jira Vajra Kaya Vajra Kaya Vajra Kaya Vajra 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 Sarva tada gada vajra mami vajra bhava ma samaya sattva ahum dani amishe mumbai tamse leni gashinyam lama gombo kyavtsochi tsovo dorje tsimbate
Tuje chembo dani che drove sola da gyavche Dorje sembe shene rigi pu Kyogi digri dan tamze nyamja tamche chanshin thako. Pedimos a Guru Vajradhara, Vajrasattva, que purifique nossas negatividades. E Vajrasattva então nos responde: ó filho da família, você foi limpo e purificado de todas as suas falhas e obstáculos, bem como de suas palavras de honra quebradas e degeneradas. Vajrasattva, em união com sua consorte, ao topo de nossa cabeça, se tornam pequenos como um polegar, entram pelo topo de nossa cabeça, entrando pelo nosso canal central, o lótus de Vajrasattva se absorve no lótus do nosso coração. Vajrasattva, em união com a consorte Dordinema, se sentam em nosso coração com alegria, abençoando o nosso corpo, palavra e mente, que se tornam inseparáveis do corpo, palavra e mente de Vajrasattva. Experimentamos assim um estado puro, nossa mente se torna infinita, nosso espaço interior se torna infinito, pleno de amor e de compaixão. Para concluir, iremos fazer agora a prática de Vajradhaka. E eu vou explicar algumas coisas relativas à prática de Vajradhaka, fazendo uma união entre aquilo que foram as instruções orais que eu recebi e alguns insights que eu tive, ok? Relativos a essa própria prática. E o ponto principal da prática é que a gente vai primeiro gerar no fogo. A gente vai gerar a imagem, o fogo se transforma num fogo de sabedoria. E sobre o fogo a gente vai estar gerando Vajradhaka, que é uma emanação do Buddha Akshobhya, que é específico para purificar os karmas negativos. A gente vai, na verdade, transformar nossas negatividades e oferecê-las a Vajradhaka. Ok? Então, como que a gente vai estar fazendo isso? Sempre através dos quatro poderes. Esse faz parte, esse é o quarto poder que a gente vai estar aplicando, ok? Mas sempre antes tem que ter o poder da base ou do apoio, refúgio bodhicitta, tem que ter o admitir abertamente os nossos erros, poder da confissão, tem que ter o poder do compromisso de não repetir mais ações, e com isso a gente vai estar gerando aqui. A sadhana em si é bastante clara, não vamos entrar em detalhes sobre toda a parte. Tem primeiro a geração de refúgio bodhicitta, depois tem a transformação do fogo em um fogo de sabedoria com Vajradhaka. Sempre que a gente vê aqui Dzahumbamho, estamos na página 49, onde ele fala, eles se unem e se tornam um duais. Eles quem? O ser de sabedoria e o ser de compromisso. O ser de compromisso é o ser que a gente visualiza, o ser de sabedoria são os seres sagrados efetivos, Vajradhaka, os Budas, todos os seres sagrados que a gente pede que venham, que se tornam inseparáveis da visualização que está à nossa frente. Diante disso, a gente faz prostrações, oferendas, e aí a gente tem a parte principal, que é a visualização com o mantra, ok? Então, eu vou explicar a visualização, que eu gostaria que a gente se focalizasse nela, aí a gente vai estar fazendo uma pequena conclusão aqui no Gompa, aí depois disso a gente vai descer para fazer o puja de fogo, e a gente vai concluir no puja de fogo lá embaixo, sem ter que voltar para o Gompa depois também, tá? Eu vou aproveitar desde já para pedir só que depois uma coisa prática. Eu tenho compromisso hoje com os meus avós, que já estão bem velhinhos e não é tão legal chegar tarde demais. Então vou pedir só que terminando hoje, especialmente, com uma exceção, quando terminar o puja, eu vou já estar indo, não vai ter a possibilidade de poder estar conversando com cada um, etc. Simplesmente por dar o espaço a eles também, que é importante. Ok? Então, a visualização, ela é relativamente simples, porque a gente conhece a prática da autocura. Tá?
E a forma de fazer isso, ela também é relativamente simples para quem está acostumado a praticar autocura. Então, o que a gente vai visualizar? Primeira coisa, a gente vai visualizar o nosso coração, no centro do nosso chakra do coração. A gente vai visualizar a sílaba semente PAM. Lembramos-nos que sempre que a gente fala sobre uma sílaba semente, é um ponto de luz que vibra com o som. Ok? Então, é o som PAM. Talvez alguém vai se lembrar quando eu expliquei ontem que tem o nome para karma negativo em sânscrito, qual que é? Papam. Papam. Então, qual que é a primeira sílaba? A primeira sílaba da palavra papam? Pa. Com o tigle, que é essa bolinha, que é o som do ma, junto, que as sílabas sementes normalmente sempre tem, a grande maioria. Então, a sílaba da negatividade qual que é? É o pam. Por quê? De papam. Ok? Então a gente tem a sílaba semente PAM e a cor é preta. Então é como se fosse uma luz preta, de uma certa forma, que é um pouco difícil de imaginar. Mas essa existência, essa força, essa luz preta que está no nosso coração. E o que a gente imagina nesse momento é que ela representa todas as nossas negatividades. E o primeiro passo que a gente faz é com o uso da respiração. Quando a gente inspira e expira, a gente vai imaginando que todas as negatividades que a gente tem acumulado, a gente vai lembrando das negatividades que a gente fez de corpo, palavra, mente, as doenças, todos os karmas negativos acumulados, nossos venenos mentais, eles vão todos, como um ímã que vai atraindo, vão sendo absorvidos na sílaba PAM do nosso coração. E aquilo que primeiro era um pequeno pontinho preto vai crescendo e crescendo até se tornar, eu acho, mais ou menos do tamanho assim de duas mãos colocadas juntas no nosso centro do nosso coração. Okay? Então a gente vai imaginando que ele vai como inflando, vai enchendo, porque a gente vai colocando todas as negatividades nele. Okay? Pode ser do tamanho de uma mão também, talvez seja mais fácil. E denso ao mesmo tempo. Então a gente imagina que aí vão todas as negatividades. Então, no que a gente vai lembrando, eu admito abertamente todas as vezes que eu falei de uma forma violenta. A gente imagina aquele karma negativo absorvido na palma do nosso coração. Eu admito abertamente as vezes que eu tratei com falta de respeito as pessoas que eu deveria ter respeitado, as vezes que eu agi de forma inconsequente, as vezes que eu não mantive meus compromissos. Admito abertamente todas as ações que eu tive com raiva, com ódio, com rancor, com inveja, com ciúmes. A gente vai reconhecendo e lembrando de cada uma das ações não virtuosas que a gente acumulou. E a gente vai imaginando que elas vão tomando forma na sílaba PAM do nosso coração. Tá? Eu acho que o tamanho de uma mão é já um bom tamanho e ela é densa. A gente vai imaginando que tem uma certa densidade que vai tendo nessa sílaba PAM do nosso coração. Ok? Depois que a gente fez essa parte, a gente vai então visualizar que nos nossos calcanhares tem o mandala do vento. Mandala, a forma do mandala do vento é um meio círculo. Então ele está no calcanhar. E ele é de cor verde escura e tem o som, vibra com o som YAM. Ok? Aí a gente vai visualizar aqui no nosso umbigo, no chakra do umbigo, a três dedos abaixo do umbigo, existe o mandala do fogo triangular. Triangular, com a ponta para cima, vermelho, que vibra com o som RAM. Como na autocura do EYA RAM LAM BAM. Ok? Aí a gente vai visualizar então que o vento vai assoprar vindo pelas nossas pernas. Ele vai subir, entrar no nosso canal central. Isso vai fazer com que o fogo, vai purificar o fogo do chakra do umbigo, fazendo com que o fogo cresça. Que nem quando a gente assopra numa brasa. Fogo, para queimar, precisa de oxigênio. Então imagina que é o que vai, a força que vai dar para o fogo crescer. Esse é o vento que vai entrando. Isso faz com que esse fogo cresça interiormente e ele vai queimando as negatividades da sílaba PAM preta do nosso coração. E no que ele vai queimando, todas as negatividades, elas vão saindo pelas nossas narinas e pela nossa boca, na forma de fumaça preta, que se absorve na semente de gergelim preto que vai estar na nossa mão. Então, na nossa mão ou numa bandeja, a gente tem a semente de gergelim. A gente imagina que cada semente ela tem a forma de um escorpião. O escorpião ele representa a negatividade
porque ele tem muito veneno. Então é como algo que pode nos machucar seriamente. Então nesse sentido, né, ninguém tem nada contra o escorpião, é só uma simbologia, tá? Então representa cada semente na forma de um escorpião, representando as nossas negatividades. Então a gente imagina que as nossas negatividades saem na forma de fumaça, que se absorvem nos escorpiões, que são cada um deles a semente de gergelim preto, até que totalmente queime completamente aquela fumaça preta, aquele pão preto que está no nosso coração, e a gente fique totalmente livre das negatividades. Elas são transferidas para as sementes de gergelim, que a gente vai oferecer então a Vajradhaka. Isso é quando a gente vai fazer o mantra Om Vajradhaka Kakakai Kai Sarvapapam Daham Basmin Kuru Soha. Então, no que a gente vai estar oferecendo, tradicionalmente a gente vai segurar as sementes com o dedo anular e o polegar, ou com os dois dedos do meio, né, que é o médio e o anular junto com o polegar, ou simplesmente com o anular e o polegar. A gente vai pegar as sementes, e tradicionalmente quando a gente joga a semente, a gente, enquanto faz o mantra, a gente vai estar circulando as mãos no sentido horário, anti-horário, e depois a gente oferece as sementes, né? Existe uma diferença quando a gente joga as sementes, se for com as mãos para baixo ou com as mãos para cima. Okay? Quando é para baixo é que você joga algo fora, quando é para cima é que você oferece. E nesse caso é uma oferenda que a gente faz a Vajradhaka. Okay? A gente oferece esses escorpiões que representam as nossas negatividades a Vajradhaka. Vajradhaka, por sua vez, é representado com uma forma irada, precisa ter força para poder transformar essas negatividades. Ele está sentado com as duas pernas, com os calcanhares que se encontram assim na frente, olhando para cima com a boca aberta. Ele está segurando um vajra e um sino, né? E ele está fazendo esse mudra, que é chamado mudra da ação do rum. E ele está olhando para cima com a boca aberta, dentro do fogo, e a gente oferece na boca de Vajradhaka, que transforma totalmente, purificando, se nutrindo daquela negatividade que a gente está oferecendo, e transformando completamente, ok? O ponto mais importante é a gente ter esse momento que a gente vai junto com a respiração. A gente imagina, inspira, a gente faz a respiração do vaso, no qual o ar entra. A gente imagina que todos os ventos internos se absorvem no canal central, que faz o fogo do túmulo crescer, que queima a negatividade no coração. Okay? Gente, esse é o processo que a gente vai estar seguindo junto também. Okay? Deixa eu só ver que eu não esqueci nada. Ok. É isso. Aí quando a gente termina de colocar as nossas negatividades, oferecer elas para Vajradhaka, a gente agradece Vajradhaka. Aí depois disso, a gente imagina que os seres de sabedoria voltam para cada um para a sua terra pura, de onde eles vieram, e o ser do compromisso, a nossa visualização, se transforma no fogo. Okay? Quando a gente fizer isso, é importante ter um certo respeito pelo fogo depois. Então não é um fogo que depois a gente vai usar para, sei lá, fazer qualquer outra coisa que não seja respeitosa. Então, normalmente, eu me lembro uma vez que a gente fez um puja de fogo, depois vinham as pessoas fumar e colocar o cigarro, né? Então, isso não é o caso de ser feito. Mesmo que, ok, tudo bem, os seres de sabedoria já foram, tá, mas existe um ato de respeito. E, normalmente, deixa-se o fogo até com que ele termine. Naturalmente, as cinzas depois desse fogo são usadas para abençoar os locais também, etc. Ok? Pode ser um pequeno foguinho, não tem que ser nenhum grande fogo, ok? E a gente pode ter a quantidade de sementes, pode ser bem pouco, como pode ser muito. Se a gente quiser, existe retiro de Vajradhaka, no qual a gente faz 100 mil oferendas. Então, Vajradhaka gagagai gai sarapapam daham basmin kuru soha. Om Vajradhaka gagagai gai sarapapam daham basmin kuru soha. Om Vajradhaka gagagai gai sarapapam daham basmin kuru soha. Om Vajradhaka gagagai gai sarapapam daham basmin kuru soha. Vai fazendo vários pujas até chegar a 100 mil. Né? Então, a quantidade, na verdade, e pode fazer um pouquinho, pode ser só a quantidade que coloca na palma da nossa mão, e a gente vai lá, a gente expira com a boca, com o nariz,
imaginando que então queima, a gente está imaginando que sai quente, tipo aquela fumaça que queimou a negatividade interna, saiu completamente, se absorve completamente nas sementes, e a gente pode ou jogar devagarzinho, ou se não, quando a gente está em tantas pessoas assim, o que a gente faz, a gente pode desenhar na palma da nossa mão o desenho de um escorpião. Eu não sou muito capaz de fazer isso direito, mas tem pessoas que fazem muito bem. E a gente desenha como fosse um escorpião na nossa mão, ou não, o importante é a gente visualizar os escorpiões e que as nossas negatividades são transferidas para as sementes, e a gente pode oferecer uma vez só também. A gente vai lá e a gente oferece. Que normalmente sobre a mão esquerda. Ok? Eu acho que é isso, então vamos nos concentrar rapidamente sobre essa visualização. Eu gostaria, depois, quando a gente terminar isso, a gente vai diretamente descer para fazer a prática. Eu gostaria só de concluir, então, dizendo que eu fico muito feliz a gente poder ter dedicado esses 2 dias para a purificação. Isso é um conceito que, hoje em dia, não faz muito parte do nosso dia a dia. Mas ele é importante. Eu espero poder ter compartilhado de uma forma que seja fácil de entender. E a gente ter feito a ideia desses 2 dias juntos, a gente passar por esse processo de entendimento interior, não apenas de transmitir o conceito, mas a gente chegar nessa nossa determinação na importância da gente estar purificando, de reconhecer a interdependência negativa que a gente criou no passado, as ações não virtuosas, e ter essa consciência. E eu peço a todos que tenham uma certa continuidade nas práticas de purificação, que seja recitando um mantra, que seja através dos 4 poderes fazendo algo dedicado para a purificação. Cada um pode encontrar a forma como acha melhor, ou dedica 1 dia por mês com força para as purificações daquele mês, ou faz todos os dias. Ou normalmente a gente tem o conselho é de fazer 21 vezes o mantra de Vajrasattva todos os dias, pelo menos para fazer com que a energia criada naqueles dias não continue a crescer. Ok? Mas o importante é a gente dar continuidade nas práticas de purificação como algo que é importante, como a gente disse ontem, não para ficar revendo e julgando e nos culpando o passado, mas sim para redirecionar o presente e o futuro. Ok? Então agora vamos nos concentrar na sílaba PAM em nosso coração primeiro. E vamos recitar o mantra de Vajrasattva 3 vezes, enquanto durante o qual a gente imagina que todas as negatividades são absorvidas na sílaba PAM em nosso coração. Om Vajrasattva Samaya Manupalaya Vajrasattva Tenopa Tishta Didro Mebawa Suto Kayo Mebawa Supo Kayo Mebawa Anurakto Mebawa Sarva Siddhi Me Prayata Sarva Karma Sutsame Siddham Shriyam Kuruhum Ha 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 Ho Bhagawa Sarva Tata Gata Vajra Mame Vajra Bhavama Samaya Sattva Ahumpe Om Vajra Sattva Samaya Manupalaya Vajra Sattva Tenopa Tishta Didro Mebawa Suto Kayo Mebawa Supo Kayo Mebawa Anurakto Mebawa Sarva Siddhi Meprayatsa Sarva Karma Sitam Shriyam Kuruhum Ha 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 Ho Bhagavan Sarva Tathagat Vajra Mame Munza Vajra Bhava Maha Samaya Sattva Ahum Pem Om Vajra Sattva Samaya Manupalaya Vajra Sattva Tenopa Trishta Didro Mebawa Soto Kayo Mebawa Supo Kayo Mebawa Sarva Siddhi me prayatsa sarva karma sutsame Sitan Shriyan Kuruhum Ha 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 Ho Bhagava Sarva Tata Gata Vajra Mame Vajra Bhava Maha Samaya Sattva Ahum Pe
Visualizamos fogo no umbigo, o vento no chakra secreto e nos pés. E nos focamos a nossa atenção nas negatividades em nosso coração, na PAM sólida, densa, com todas as negatividades em nosso coração. Agora nós vamos descer em silêncio, ou seja, só recitando mantra, sem ficar conversando, batendo papo. Aí a gente vai descer agora, e lá a gente vai completar a visualização do fogo interior que vai queimar a PAM, para se... Porque se queimar agora não tem onde jogar. A gente tem que dar sementes na nossa mão para queimar, absorver nas sementes, para depois então oferecer para Vajradhaka. Ok?